Also, then bears. You saw Joe's wills. Eu soube. Você é cinzento. Não quis fazer paz com os casacos azuis. Pode ir em paz. Não vou, não. Eu não tenho para onde ir. Então vai morrer. Eu vim aqui para morrer com você. Ou viver com você. Morrer não é difícil para homens como eu e você. Viver é que é difícil. Quando tudo aquilo que presta para a gente foi destruído e violado. Os governos não vivem juntos, é o povo que vive junto. Com os governantes nem sempre se tem uma palavra justa ou uma luta justa. Eu vim aqui para dar qualquer uma das duas. Ou receber qualquer uma de você. Eu vim assim para que você saiba que minha palavra de morte é verdadeira. Então, minha palavra de vida também é. O urso vive aqui. O lobo, o antílope, os comanches. E nós também. E só caçaremos quando precisarmos viver, como os comanches fazem. E quando a relva fica verde e os comanches mudam-se para o norte, podem descansar aqui em paz, abater um pouco do nosso gado e secar a carne para a viagem. O sinal dos comanches é o que estará no nosso abrigo. Essa é a minha palavra de vida. E a sua palavra de morte? Está aqui nas minhas armas e aí em seus rifles. Estou aqui para uma das duas. Essas coisas que você diz que teremos, nós já temos. É verdade. Não estou lhe prometendo nada demais. Estou apenas lhe dando a vida e você está me dando a vida. E estou dizendo que os homens podem viver juntos sem massacrar uns aos outros. É triste que os governos sejam chefiados pelas línguas falsas. Tem ferro em suas palavras de morte para que todos os comanches vejam. E assim tem ferro em suas palavras de vida. Nenhum papel assinado pode trazer o ferro. Ele tem de vir dos homens. A palavra de Ten Bears traz o mesmo ferro de vida e morte. É bom que guerreiros como nós se encontrem na luta da vida e da morte. Vai ser a vida. Que assim seja. É o que eu acho. Que eu me dane, dê uma olhada.